também, não vai, meu filho? Essa, meu filho, é uma banda de pífano, grupo que mistura instrumentos de sopro e percussão. Arrocha, meu filho! Em alguns lugares, ela é chamada de cabaçal, esquenta mulher, banda de pife, musga do mato, terno de zabumba e uma ruma de outros nomes, meu filho. É mole! O pífano, meu filho, é feito de taboca, uma espécie de bambu, mas também pode ser feito de cano de plástico, como esse grupo aqui, ó, tem um. É, meu filho, o pífano tem 7 furinhos que é pra poder assoprar. E a fazedura é passada de pai pra filho. E sim! Os primeiros cristãos, meu filho, usavam a banda de pífano para saudar a Virgem Maria nos festejos natalinos. É, meu filho, sim! A banda de pífano que a gente conhece no Nordeste brasileiro teve forte influência indígena. Esse aqui, meu filho, é seu Aurelino. É, ele é coordenador da banda de pífano e zabumba aqui do povoado Alagadiço, da cidade de Frei Paulo. É, meu filho, essa banda de pífano tem mais de 100 anos. Me conta essa história, seu Aurelino. Foi da época da Guerra de Canudo. Veio um alfére fugido, que aí desertou, né? Chegou aqui, a esposa fez uma promessa que se ele não fosse preso, ela faria 9 noites de novena, como até hoje, daquela época, continua. Meu filho, é da idade do povoado, não tem certeza? Da idade do povoado. O povoado foi fundado praticamente por esse casal. Mas me diga uma coisa, o senhor não é de lá do começo, não. O senhor é um pouquinho mais pra cá, né? Eu mais pra cá, é. Pô, 25. Senhor Aurelino, meu filho, então essa banda de pífano é a alegria daqui do povoado. É a fé, é. O que acompanha a profissão. Tudo, é? Tudo é profissão. Enfim, todo festejo. Do povoado Alagadiço, se refere à zabumba. E me apresente o pessoal que toca com o senhor. Então agora. Aqui vamos chegar, Messias de Leó. Seu Messias, muito prazer. Nelson. Seu Nelson. Cadê Bião? Eita, filho. Bião, meu filho. Cadê Bião aqui. Ô, filho da mamãe. E o senhor, seu Aurelino? Meu nome é Aurelino. E agora é só tocar, vamos? É só tocar, vá, pessoal. Chega. Nosso folclore. É, a banda de pífano se apresenta o ano todo em novenas, procissões, leilões e festas populares. A banda de pífano, aqui do povoado Alagadiço, também faz parte desse ano da vida, meu filho.